Good morning or good afternoon, people. Here's the teacher Fred again. And today we will learn more about the COVID-19 and its pandemic and the searching about the vaccine from against the COVID-19, right? Lembrando que essa teleaula é baseada no material do PET, volume 6, semana 2, do 8º ano do ensino fundamental de língua inglesa, tudo bem? Vale ressaltar também que essa teleaula vai estar disponível na plataforma do YouTube como mais uma maneira de acesso para o seu responsável, para que assim ele faça chegar essa teleaula até você. Outra coisa que eu sempre falo, que é importante você estar com o material impresso em mãos para acompanhar essa teleaula, tá bom? Então, relembrando, essa teleaula é baseada no material do PET, 8º ano, volume 6, semana 2. Tudo bem? Então, vamos lá para a teleaula. Leia o trecho do artigo abaixo. Coronavirus first patients injected in United Kingdom vaccine trial by Fergus Walsh, medical correspondent. The first human trial in Europe of a coronavirus vaccine has begun in Oxford. Two volunteers were injected, the first of more than 800 people recruited for the study. Half will receive the COVID-19 vaccine and half a control vaccine which protects against meningitis but not coronavirus. The design of the trial means volunteers will not know which vaccine they are getting. Thought doctors will. Elisa Granato, one of the two who received the job, told the BBC, I am a scientist, so I wanted to try to support the scientific process wherever I can. The vaccine was developed in under 3 months by a team at Oxford University. Sarah Gilbert, professor of vaccinology at the Jenner Institute, led the preclinical research. Então vamos para a tradução. Coronavírus, primeiros pacientes injetados em ensaio de vacina no Reino Unido. For Fergus Walsh, correspondente médico. Então, foi escrito por Fergus Walsh, que é um correspondente médico, tudo bem? Então, é uma reportagem, tá, pessoal? Continuando. O primeiro ensaio em humanos na Europa de uma vacina contra o coronavírus começou em Oxford. Dois voluntários foram injetados, o primeiro de mais de 800 pessoas recrutadas para o estudo. Metade receberá a vacina COVID-19, e a outra metade, uma vacina de controle que protege contra meningite, mas não contra o coronavírus. O desenho do ensaio significa que os voluntários não saberão qual vacina estão recebendo, embora os médicos saibam. Elisa Granato, uma das duas que receberam o trabalho, disse à BBC, eu sou uma cientista, então eu queria tentar apoiar o processo científico onde eu pudesse. A vacina foi desenvolvida em menos de 3 meses por uma equipe da Universidade de Oxford, Sarah Gilbert, professora e vacinologia, é difícil no inglês e no português, pessoal, do Instituto Jenner, liderou a pesquisa pré-clínica. Então, pessoal, apesar dos tropeços aí da pronúncia, a gente está percebendo que
que é uma reportagem, né, que está divulgando exatamente informações sobre a pesquisa da vacina de Oxford, que é contra a Covid-19. Tudo bem? Então, até então, essa é uma das vacinas mais promissoras que a gente tem. Se eu não me engano, foi divulgado ontem, dia 9 de novembro, que essa vacina ela tem um potencial de proteção de 90%. Tá ok? Foi uma notícia boa, mas ainda tem muito que ser feito, tá certo? Mas é uma notícia muito boa, quer dizer que nunca na história da humanidade uma pesquisa como essa foi feita de tão rápido, né? É claro que existem as pesquisas antigas, não existia interesse, por exemplo, da indústria em proteger a nossa economia ou a economia mundial. E a gente sabe que a pandemia da Covid-19 ameaça a economia mundial como um todo. Então, as vacinas antigas, a pesquisa delas demoravam anos porque não havia interesse de investimento, ou seja, não havia, não era injetado dinheiro, né, nessas pesquisas, como está sendo agora no caso da Covid-19. Por quê? Existe essa urgência humanitária? Existe, mas antes de tudo, existe uma urgência econômica, tá certo? Então, para a economia mundial não quebrar, injetou-se bilhões nas pesquisas de várias formas de vacina contra a Covid-19, mas não porque eles têm intenção humanitária, mas porque eles estão interessados em proteger a economia mundial, tá bom? Então, isso aí é um fato que a gente percebe, tá ok? O investimento está sendo feito como não uma forma de proteger as pessoas, mas uma forma de proteger a economia mundial. É triste, mas o que dá esperança para a gente é que nesse contexto, em todo esse contexto, a gente tem esperança que essa vacina salve vidas. Tá bom? Então, vamos continuar aí a atividade. Número 1. A partir de sua leitura, responda às questões a seguir. O que está sendo realizado em Oxford? O primeiro ensaio em humanos na Europa de uma vacina contra o coronavírus que começou em Oxford. Tudo bem? Onde está localizada a Universidade de Oxford? A Universidade de Oxford localiza-se no Reino Unido. Fala lá no começo da reportagem, né, pessoal? Letra C. Quem é Elisa Granato e qual o papel dela? Elisa Granato é a cientista que participa da pesquisa da vacina. Letra D. Na sua opinião, qual a relevância do estudo relatado no texto? O desenvolvimento de uma vacina que se tornará viável para nos proteger do novo coronavírus é muito importante, pois nos garantirá uma volta às atividades sociais e econômicas, nos livrando da necessidade do isolamento social. Então, e também, né, vale ressaltar que essa vacina vai salvar milhões de vidas, né? Você não dirá bilhões de pessoas, até para futuras gerações, né? Não é só para urgência, ela não vai funcionar, essas pesquisas não vão funcionar somente para a urgência do momento, né? Que pede uma vacina. Mas também ela vai proteger as futuras gerações, né? Contra essa doença. Então, vamos continuar. Leia as palavras abaixo e decida se esses substantivos se referem a pessoas, né? People em inglês, 2, lugares, places em inglês, 3, coisas, things, 4, tempos, times. Então vamos lá. Exemplo, o que que ele quer que você faz? A gente tem a palavra escola, school. Ela é um lugar.
Tudo bem? Então, é isso que você vai fazer. Na frente da palavra, você vai falar se é um lugar, se é uma pessoa, se é uma coisa ou se está relacionado ao tempo. Tudo bem? Então, vamos lá. Ah, tem um outro exemplo aí, né? Teacher é uma pessoa, tá ok? Teacher é professor, tá bom? Então, vamos lá. University. Ó, vamos lembrar dos cognatos? O que que parece essa palavra no português? Não vou traduzir, mas tá na cara o que que é. Então, university é um place, tá ok? Scientists. Scientists, o que que parece aí em português? Então, é uma pessoa, tá certo? Vaccine. Ó, a pronúncia é a mesma. Então, vocês podem ver que até agora nós tivemos apenas cognatos, tá certo? O que que são cognatos mesmo? São palavras que parecem no português, tá bom? E tem o mesmo significado. Então, vamos lá. Vaccine é uma coisa. Tudo bem? Continuando. Patient. Patient é uma pessoa. A outra, future. Future está relacionado ao tempo. Tá ok? Hospital. Essa daí também é um cognato, né, pessoal? Até agora todas são cognatas. Então, hospital está se referindo a lugar. Então, se você quiser, dá um pause aí e confere as respostas aí, tá bom, pessoal? Então, vamos continuar. Agora, combine as palavras à esquerda com suas definições, adicionando o pronome relativo apropriado. Who, where, that, or when. Lembrando, who é quem, where é onde, that é o que, né? E when é quando. Então, vamos lá. Exemplo, a gente tem número 1, university, e a gente tem a frase, location the vaccine is being developed. Quer dizer, o local que a vacina está sendo desenvolvida. Então, a gente tem número 1, né? University é o lugar onde as vacinas estão sendo desenvolvidas. Tudo bem? Então, location where the vaccine is being developed. Isso aí já é um exemplo que está pronto aí no material de vocês, tá bom, pessoal? Então, vamos continuar. 2, scientists. 3, vaccine. 4, patient. 5, future. E 6, hospital. A gente tem as frases. The form of a verb you use when talking about something that will happen or exist. Então, a forma de um verbo que você vai usar quando você está falando sobre algo que vai acontecer ou existir. Tudo bem? A segunda, vai pensando aí qual que é as primeiras, né? A gente não vai responder assim de cara, não. Tá certo? A segunda, a place people go where sick or injured are treated and cared for. Então, um lugar que as pessoas vão quando estão doentes ou machucadas, né? E são tratadas e cuidadas sobre aquela enfermidade que ela está sofrendo. Tudo bem? A outra, professionals are responsible for conducting the research. Profissionais que são responsáveis por conduzir uma pesquisa. Tudo bem? A outra, substance causes the formation of antibodies against a given infectious agent. Então, substância que causa a formação de anticorpos contra uma que vão agir contra um agente infeccioso. Tudo bem? E a última, a person is receiving medical care. É uma pessoa que está recebendo cuidados médicos. Então, vamos lá. A outra lá. The form of a verb you use when talking about something that will happen or exist. Então, a forma de um verbo
que você vai usar quando você está falando sobre alguma coisa que vai acontecer ou existir. A gente está falando de que forma verbal? A gente está falando do futuro. Então, qual daquelas palavras dá certo ali? É o that, the form of a verb that. Então, a forma de verbal que você vai usar quando você estiver falando sobre alguma coisa que vai acontecer ou existir. Tudo bem? A próxima aí, pessoal, eu fiz uma correção. No material do PET de vocês, está faltando, olha lá, a gente tem people, só vai até people, a place, people. Eu acrescentei o go porque não estava fazendo sentido, né? Então, estava faltando, do meu ponto de vista, estava faltando a palavra go. Então, vocês acrescentem aí no material de vocês, tá bom? Então, vamos lá. A gente tem aqui o seguinte. A place people go are sick or injured, are treated and cared for. Então, um lugar que as pessoas vão quando estão doentes ou feridas, né? Para um tratamento e serem cuidadas àquele respeito. Tá certo? Então, esse lugar é o hospital, tudo bem? Então, a place where people go, a place, o lugar onde as pessoas vão quando estão doentes. Então, a gente tem where, que é onde, e when, que é quando. Quando estão doentes ou machucadas para serem tratadas ou cuidadas, né? Então, continuando. A próxima. Professionals are responsible for conducting the research. Então, profissionais que são responsáveis por conduzir uma pesquisa. Então, qual que é esse daí? São os cientistas, né? Profissionais, os quais são responsáveis por conduzir uma pesquisa. Então, a gente traduz ali os quais. Lembrando que o who é quem, né? Profissionais, os quais são responsáveis por conduzir uma pesquisa, tá bom? Então, lembrando que a gente tem que adequar a língua portuguesa. A gente tem que seguir as regras da língua portuguesa. Na língua inglesa, a gente usa o who, né? No caso ali, porque eu estou me referindo às pessoas, aos profissionais, tá bom? Mas o que que acontece? No português, a gente não pode usar o quem, né? A gente vai usar os quais, tudo bem? Então, aí é uma questão de adequação na hora da gente fazer a tradução, tudo bem? Então, vamos lá. Número 3, vacina, né? Ó, já dei até a resposta. Então, substância que causa a formação de anticorpos que vão agir contra agentes infecciosos. Então, se eu já falei que o número 3 são as vacinas, qual a palavra que cabe ali naquele espaço? É o that, tá certo? Então, substância que causa a formação de anticorpos que vão agir contra agentes infecciosos. Tudo bem? Então, a próxima e última, a gente tem uma pessoa que está recebendo tratamento médico. Então, quem que normalmente vai no hospital que está precisando de cuidados médicos? É o paciente, tudo bem? Então, qual que vai dar certo ali? A person who is receiving medical care. Então, a pessoa a qual está recebendo cuidados médicos. Tudo bem? Então, pessoal, aí está respondido esse exercício, tá bom? Vamos para o próximo. Número 3. Complete as frases a seguir com o pronome relativo adequado. Who, where, that, which, or when. Então, o que aumentou aí foi o which, tá certo? Então, vamos lá. Exemplo. I saw the scientists are working on development of the vaccine on TV. Eu vi os cientistas que, né, quem estão trabalhando no desenvolvimento da vacina na TV. Então, esse daí já está respondido aí no material de vocês, tá bom? Então, vamos lá.
Letra A, the University of Oxford, a vaccine is being developed in England. The professor is leading the research, said she was 80% confident the vaccine would work. Então, vai pensando aí o que está faltando. Letra C, the virus they used to make the vaccine is common in chimpanzees, is modified so it cannot grow in humans. The scientists do not know the vaccine will be available. The places the vaccine is developed in Brazil are universities and research institutes. Então vamos responder lá, ó. The University of Oxford, where a vaccine is being developed, is in England. Letra B, the professor who is leading the research said she was 80% confident the vaccine would work. Eu vou traduzir depois, tá, pessoal? The virus they used to make the vaccine that is common in chimpanzees is modified so it cannot grow in humans. Letra D, scientists do not know when the vaccine will be available. Letra E, the places where the vaccine is developed in Brazil are universities and research institutes. Vamos para a tradução. I saw the scientists who are working on development of the vaccine on TV. Eu vi os cientistas que estão trabalhando no desenvolvimento da vacina na TV. Letra A, the University of Oxford, where the vaccine is being developed, is in England. A Universidade de Oxford, onde uma vacina está sendo desenvolvida, fica na Inglaterra. Letra B, the professor who is leading the research said she was 8% confident the vaccine would work. A professora que lidera a pesquisa disse estar 80% confiante que a vacina funcionaria. Letra C, the virus they used to make the vaccine that is common in chimpanzees is modified so it cannot grow in humans. O vírus que eles usaram para fazer a vacina, comum em chimpanzés, é modificado para não crescer em humanos. Letra D. Scientists do not know when the vaccine will be available. Os cientistas não sabem quando a vacina estará disponível. Letra E. The places where the vaccine is developed in Brazil are universities and research institutes. Os locais onde a vacina é desenvolvida no Brasil são universidades e institutos de pesquisa. Tá faltando algumas aí, né, pessoal? Quem está seguindo o material está percebendo que está faltando frase aí, tá bom? Então vamos continuar. Letra F. The vaccines the Oxford team has already developed have had promising results. Letra G. People have symptoms of coronavirus that need to be tested. Letra H. Coronavirus spreads and infected person coughs on sneezes small droplets into the air. Então, vamos lá. The vaccines which the Oxford team has already developed have had promising results. Letra G. People who have symptoms of coronavirus that need to be tested. Letra H. Coronavirus spreads which an infected person's cough or sneeze small droplets into the air. Então, vamos traduzir. Letra F.
The vaccines which the Oxford team has already developed have had promising results. As vacinas que a equipe Oxford já desenvolveu tiveram resultados promissores. Letra G. People who have symptoms of coronavirus that need to be tested. Pessoas com sintomas de coronavírus que precisam ser testadas. Letra H. Coronavirus spread which an infected person coughs on sneeze small droplets into the air. O coronavírus se espalha quando uma pessoa infectada tosse ou espirra pequenas gotas no ar. Então, pessoal, tudo bem? Vamos continuar. Número 4. Responda de acordo com a tirinha abaixo. Então, a gente tem a seguinte tirinha. A gente tem lá o cartaz, né? Que é baseado naqueles filmes de faroeste, né? Nos Estados Unidos tem muito disso. O cara, quando é procurado pela justiça, quando ele é um criminoso, ele é estampado em cartazes de procurado. Então, está escrito lá, wanted. Wanted significa procurado. Aí você vê que a gente chama ali, ó. Eu vou fazer uma alusão, né? Ele fez uma alusão, na verdade. Que o cartaz de procurado funcionaria como a vacina. Quer dizer o quê? Que baseado no cartaz, o sistema imunológico da pessoa, que são as esferas brancas, elas passam a reconhecer o vírus, né? Então, aí o vírus, os dois vírus lá, que são as esferas verdes, elas estão falando, ok, não entre em pânico, mas eu acho que a vacina está aqui, tá ok? Então, tem gente que pode entender também que as esferas brancas são a própria vacina. Eu entendo que as esferas brancas são o sistema imunológico e o cartaz de procurado é a vacina, né? Então, graças ao cartaz de procurado, ou seja, a vacina, o sistema imunológico pode reconhecer o vírus e atacar ele, né? Então, o think ali, está sendo irônico, porque apesar da ideia de incerteza, o vírus tem certeza que a vacina está ali, tá ok? Então, vamos continuar aí a atividade. Letra A. In your opinion, what is happening in this scene? Então, agora você entrou até em pânico, né? Ah, mas a pergunta está em português. Lembra que eu falei que desde se eu não me engano, do PET volume 2, a tendência do material é colocar enunciados em inglês, tá bom? Para quê? Para a gente ir se habituando com a língua. Mas vocês podem ficar tranquilos que eu fiz a tradução da pergunta, tudo bem? Então, ó, na sua opinião, o que está acontecendo nessa cena? Então, lembrando que se é uma opinião, eu vou passar aí para vocês a minha opinião, tá certo? Quer dizer que a minha opinião está certa, vocês podem copiar? Não, é a minha opinião. Você pode ter uma opinião parecida com a minha, mas você vai escrever com as suas palavras, ou você pode ter uma opinião diferente da minha, que não é errada, tá certo? É simplesmente nós temos opiniões diferentes. Então, você evite de simplesmente copiar a resposta, tá bom? Tente dar a sua resposta. Agora que eu coloquei a tradução, está mais fácil da gente responder. Então, vamos lá. Resposta. O que parece estar acontecendo é que o vírus está sendo procurado como um bandido e que a vacina está agindo como o cartaz de procura-se estampado pela polícia, né? Então, quem seria a polícia? Seria o sistema imunológico, tudo bem? Que vai caçar, vai procurar, ou seja, graças à vacina, que é o cartaz, o sistema imunológico consegue identificar o vírus para poder atacar ele, tudo bem? Então, continuando. Letra B. Considering that the scene takes place inside the human immune system, who do you think are the green balls and the white balls? Então, traduzindo, considerando que a cena se passa dentro do sistema imunológico humano
Quem você acha que são as green balls e as white balls? Lembrando, green balls são as esferas verdes e white balls são as esferas brancas, tudo bem? Então, lembra que eu falei? As esferas brancas são o sistema imunológico, o cartaz é a vacina e as esferas verdes são o vírus, tudo bem? Então, vamos lá. Lembrando que você pode ter resposta diferente da minha. Então, não simplesmente copie a minha resposta, tá bom? Então, vamos lá. As green balls, esferas verdes, relacionam-se aos coronavírus. E as white balls, esferas brancas, relacionam-se ao sistema imunológico que, avisado pelo cartaz de procurado, que pode ser entendido como a vacina, irá eliminar o vírus. Tudo bem? Então, vamos continuar. Letra C. Are the green balls afraid? Why? Então, traduzindo, as bolas verdes estão com medo? Por quê? Então, ó, as esferas verdes estão se sentindo ameaçadas pelas células do sistema imunológico, pois as células os reconheceram e, por isso, podem os eliminar. Então, é a ideia do como a vacina funciona, tá bom, pessoal? É uma alusão muito interessante para a gente entender como que a vacina funciona, tá bom? Então, vamos lá. Letra D. Why is the word think in italic? What does it mean? Por que a palavra pensar está em itálico? O que isso significa? A palavra think, acho, tem um sentido irônico, porque, aparentemente, apesar de haver incerteza na fala do vírus, o mesmo tem certeza de que a vacina está lá. Tudo bem? Representada pelo cartaz procurado, tá bom? Então, continuando. What does the bold word wanted mean in this context? Por que a palavra procurado está em itálico? O que isso significa? O cartaz com a imagem do vírus e escrito procurado faz uma alusão aos cartazes que as autoridades espalhavam pelos lugares públicos quando procuravam por criminosos. Isso é mais comum lá nos Estados Unidos, tá bom, pessoal? Logo, o vírus é tratado como um criminoso procurado pela polícia, tá bom? Então, o cartaz de procurado simboliza o que a vacina simboliza, como que ela funciona, tá bom? A vacina alerta o sistema imunológico como é o vírus, e aí o sistema imunológico vai poder atacar o vírus, tá bom? Então, é mais ou menos assim que funciona a vacina, tá bom? Pessoal, eu espero que essa teleaula tenha atingido o objetivo dela, que é auxiliar vocês na resolução das atividades do PET. Lembrando que esse material é baseado no PET, volume 6, semana 2, do 8º ano de língua inglesa. Tudo bem? E eu espero que vocês, eu desejo a vocês, na verdade, que vocês tenham bons estudos, que vocês fiquem com Deus e até a próxima teleaula.